E aí, manos? Vamos jogar. Caramba. Aí, ó. Corvetão, fi. Pera aí. Corvetão brabo. Quando você jogar, você vai começar com esse cara aqui. Vai começar com muito, não. Hum. Fazer um. Corre com corretão aqui, ó. Limite 25. Vou para o aeroporto lá tirar um rastro com o avião. Agora eu vou passar aqui direto, filho. Estou bem. Carro-aranha. Carro-aranha. Olha que bela foto. Nice. Olha o aviãozão aqui, ó. Tirar um rastro com o avião. Tá bom. Ganhei. Bom, esse vídeo vai ficar por aqui. Deixa o like, se inscreve. Se você não se inscrever, você vai tacar o dedinho, menino, na quina do sofá hoje às 3 da tarde. Ou amanhã.